Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Pega essa pedrada, Jetta MK5 2.5. Você gosta de lasanha, hein, mano? Cê é louco. Ferrari Paróis, hoje na tela da Entusiaste, rapaziada. De uns dias que eu queria filmar esse carro. Depois o Felipe, mano, vai falar pra gente os trampos que ele faz. Olha isso aqui, mano. Olha que top. Cê é louco, mano. Mano, fora que Jetta é Jetta, né, mano? Quem é o cara que tem um Volkswagen que não tem vontade de comprar uma dessa, mano? Olha isso aqui. Olha o padrão do carro do menino, mano. Olha isso aqui. Cê tá doido, filho. Que coisa mais linda, mano. Mano, sem maldade. Que carro maravilhoso. Mas vamos lá, meu irmão. Se apresenta pro canal, mano. Prazer, galera. Felipe, geralmente a galera me conhece como Ferrari Paróis. Ferrari Paróis, mano. Ele é mais conhecido como Ferrari Paróis que o próprio Felipe mesmo. Mas por que Ferrari Paróis? Cara, o nome Ferrari vem por conta de uns primos meus. A gente tinha uma empresa de fotografia na época, isso vai fazer uns 10 anos atrás. Sim. E o nome ficou lá no Facebook, cada um ficou com o nome, Felipe Bruno Ferrari, Bino Ferrari e Felipe Ferrari. E pegou até hoje. Aí quando eu abri a empresa de faróis, eu falei, que nome eu vou colocar? Aí veio na cabeça, Ferrari Faróis. Ferrari Faróis, mano. Olha que da hora a referência, mano. Sempre tem uma história, né, mano? Sempre tem uma história. Mas assim, Felipe, essa joia, quando que ela bateu pra você, mano? Como que esse carro chegou pra você, mano? Cara, a gente tinha um Corsa na época, vai fazer 5 anos, tinha um Corsa Wind. Esse Corsa 5 anos, 5 anos e meio, 6 anos. E casei. Aí eu falei, meu, quero trocar de carro, a gente carro há muito tempo. Aí tinha as prioridades do casamento, aí a mulher disse, não, não vamos trocar de carro agora, vamos sei, esperar um pouco. Aí eu falei, beleza, não vou trocar de carro, mas quando eu trocar, não vou pegar qualquer carro. Vou lançar a braba. Um carrinho já, porque eu vou ficar com ele bastante tempo. Aí passou o tempo, fui atrás de um Civic, não deu certo. Fui atrás de um Fiat Bravo, T-Jet, não deu certo. Aí quando eu fui na agência pra pegar um Civic, tava essa joia. Chegou a belezinha. Meu senhor. Aí você sabe que não é você que escolhe o carro que escolhe, né? O carro que escolhe. O Civic já tava certo. Era só assinar os papel. Quando você chegou, que você viu ele... Quando eu cheguei na agência pra assinar os documentos do Civic, o cara trouxe o carro pra colocar em cima daqueles cavaletes. Aí você falou, e esse brinquedinho aqui, falei, mano? Tá aí, o cara falou, aí o rapaz que me vendeu o carro, o Sal, falou assim, cara, esse carro o tiozão acabou de largar, trocou no Tiguan. Falou assim, se você comprar esse carro, você vai ser segundo dono dele. É nada, mano. Peguei o carro com manual com todas as revisões. Todas as revisões da Volkswagen? Mano, achado, velho. Aí eu andei no carro, o cara não fazia um barulho de um parafusinho. Aí eu falei, ah. Felipe, e outra coisa que eu ia te falar, mano. Esses carros intimamente tá sendo muito surrado, mano. É difícil encontrar um pelo mesmo, alguém que dava um talento no carro, né, velho? Quando eu dei uma procurada, quando esse carro chegou, eu dei uma pesquisada, porque eu vi que não tinha, que tinha com teto solar, farol com projetor, lavagem dos faróis. Sim. Então, para-choque zoado, luz de injeção acesa, ar-condicionado não funcionava, cortina já descolando. Já descolando. Aí eu falei, o quê? Vou buscar esse. Porque eu não assinei os documentos do Civic. Sim. Papel. Mas mesmo assim, você ainda consegue, às vezes, mesmo você assinando, você ainda consegue cancelar ainda, mano. Aí eu falei pro cara, mano, deu uma procurada nos aqui, não achei, vou buscar esse preto aí mesmo. Aí fui lá e peguei. Ele era preto original? Ele é preto original. Que ano que ele é esse Jetta? 2008. 2008. Ele é um MK5 2.5. 5 cilindros. Mano, o escapamento dele tá aberto ou tá original? Deixei ele diretão, só tem catalisador. Daqui a pouco você vai ter que me ligar pra me escutar o barulho desse trem aqui, mano. Olha que sensacional. Quanto tempo você tá com esse carro, Felipe? Cara, esse ano vai fazer, esse ano fez 4 anos. 4 anos? Só alegria. Caramba, mano. Não vou mentir, já tive umas tristezinhas com ele, porque assim, as peças são um absurdo. É caro, mano. É o primeiro 2.5 que eu tô filmando, então assim, é curiosidade, é caro pra manter um carro desse, é caro, mano? É caro, não adianta falar assim, ah, é de boa, é caro. Quando vem é grossona. Eu tive um prejuízo num câmbio, 2 anos, gastei acho que em torno foi de quase R$7.000 pra fazer o câmbio. E esse é o DSG, não, ou não? Esse é o Tiptronic, 6 marchas. Tiptronic já tem a fama mesmo, né, mano?
Ele, assim, o câmbio desse carro, o ruim é que quando começa a dar piti, é tranco. Fica dando uns trancos, mano. Aí fiz o câmbio, foi fazer 2 anos que eu já fiz o câmbio, tá zero. Tá zero, mano. Aí, ó. Lindo. Tamo junto. Olha aí, ó, exclusivo, hein, mano. É brabo, isso aqui é brabo. É o brabo, mano. Tamo junto, Diego. Mano, o que te deu na brisa de falar assim, vou pintar de amarelo? Pintar não, desculpa. Envelopar de amarelo, mano. A questão foi querer trocar de carro, foi a primeira questão. Falei, mano, vou trocar de carro. Como assim trocar de carro? Você tava com ela já? Tava com ela e falei assim, mano, vou vender o carro, vou comprar outro. Na época eu tinha em mente a Mercedes C180. Sim. 2012. Aí tava um preço razoável. Eu falei assim, ah, vou vender, troco na agência, pego a Mercedes e... Já era. Se vira nos boletos. Passou um ano, quando eu fui atrás da Mercedes pra ver o preço... Lá em cima, na tampa. Em cima, subiu pra caramba. Aí eu falei, putz, sem chance. E aí agora deu aquela murchada. Aí eu falei, o que, que eu vou fazer com esse carro, mano? Porque eu já tinha meio que enjoado do carro. Aí eu falei, mano, eu vou envelopar esse carro. Você comprou outro carro? Falei, vou envelopar, vou trocar a suspensão e vou trocar a roda. Foi tudo de uma sequência, mano. E olha isso aí, ó. Eu fiquei pensando, que cor eu vou envelopar o carro? Era três cores que eu tava vendo na cabeça. Salmão, que é o envelo importado. Nossa, ia ficar bonito, hein, mano. Só que só de material foi R$7.000. Se fosse um salmão. Se fosse um salmão aí, já desisti. Puta, mano, é um carro, velho, pra comprar. Aí eu falei, vou pelo nome da empresa, então eu vou pelo amarelo ou pelo vermelho. Aí fui ver o vermelho, não gostei, vi uns dois MK5 envelopados de vermelho no CTN. Não gostou? Não gostei. Aí eu falei, meu, vou pro amarelo. Aí vi umas tonalidades de amarelo, falei pro rapaz que envelopou, o JR envelopamento. Sim. Falei, Zé, chamei de Zé. Falei, Zé, tem que envelopar esse carro de amarelo. Ele falou assim, mano, como o carro é preto, pode ser que fica mostrando o fundo do carro. Falei, puta. E deu o contraste no envelopamento. Aí ele falou assim, eu falei, Zé, eu vou atrás do envelopamento. Ele mandou duas opções de amarelo que eu não gostei. Aí eu entrei num site da Altac. Quando eu vi essa cor, que é meio amarelo puxado pro laranjinha. Sim, eu falei, mano. Vai ser esse. Mandei pra ele, falei assim, mano. Marcha. Esse daí. Mano, ficou muito foda. Oi, o JR, já, eu tava trocando ideia com ele esses dias, mano. Ele desenrola no envelopamento, hein, mano. Que nem ele falou do detalhe aqui, ó. Mano, aqui vem uma folha só, sem emenda, ó. Vem fazendo a caixa aqui, ó. Mano, isso aqui dá um trampo pra fazer, velho. Absurdo, hein, mano. E quando você pegou esse carro, mano, pronto? Cara, feliz, né, mano? Aí eu, quando eu vi esse carro, ele tava nas 20. Tava usando as 20 da Vulcana, as Dharma. Já tava com a suspensão a ar. Sim. Eu falei, mano, ficou muito top nessas rodas. Mas pelo estilo do carro, tem que ser uma taludinha. É verdade. Postei as rodas pra vender. Postei as 20 pra vender. Apareceu um cara e falou assim, mano, tô com umas rodas aqui que eu quero desfazer delas. Falei, manda foto das rodas. Essas daqui, mano? Falei assim, mano, as rodas só tem arranhado nas bordas, que é normal de pegar na lata. Do dia a dia. Ele quer rolo? Falei, vamos pro rolo. Cheguei lá, falei assim, mano, só me dá suas rodas, pega as minhas e aí. E marcha. Mano, elas são 5% mesmo? Que modelo que é, mano? Que modelo é essa marca dessa auto, você sabe? Mano, ela é 19 ou é 20? 19. Ela é 19 tala? 9,5. Tala 9,5? Mano, olha isso aqui, o pneuzão 215-35. Olha. Judia muito os paralamas, Felipe? Deu uma judiada porque eu ainda não fiz o offset dela. Aí aqui deu uma judiada. Sim. O pneu tava como esses pneus que veio... Essas rodas eram 225-35. Sim. Aí eu troquei, coloquei 215-35. Um pneuzinho menor. Aí parou de judiar. Parou de judiar, com um pneuzinho um pouco menor. Aqui, sei. Acabou queimando, né? Queimando. Mano, isso é o preço que se paga, velho. Colocar roda grande mesmo, não tem pra onde correr. Suspensão ar que você tá usando aqui? Tô usando mesclado. Metade HKI. Sim. E metade Castor. E metade Castor. Mano, vamos dar a volta. Eu quero filmar interna dessa meninona aqui, mano. Pode ser, mano? Relaxa, meu irmão. Dá licença aqui, mano. Pedi pra você abrir a porta aí, hein? Porque, mano, esse carro aqui é confortável, mano. Dá licença, mano.
Pode deixar, meu irmão, tá tranquilo. Mano, agora me fala um negócio. Tem como o cara não se apaixonar por isso, mano? Conforto, mano. Olha o couro. Tá meio judiado. Tá meio judiado, Felipe. Aqui, ó. Tá vendo a interna preta aqui, ó? Já tá documentada já amarela já. Pegar olha, mano, você fica lá embaixo, mano. Faz 15 dias. Sonata Luar 59. Sonata Luar 59. Já estamos colocando seguro já. Nossa, mano, painelzão monstro. Mano, sensacional isso aqui, velho. Mano, imagina, tipo assim, mano, a gente que é pobre e louco quando a gente pega um brinquedão desse aqui, mano. Da hora, né, Felipe? Assim, não era um sonho ter um carro desse. Foi, como posso dizer, foi consequência. Sonhando, ah, quero ter um carro melhor do que eu já tinha. Porque o Corsa que eu tinha tava bom pra mim. A gente tem que sempre valorizar o que a gente tem. É verdade. Então eu coloquei na cabeça, pô, fiquei com o carro um bom tempo, então eu quero subir um degrau, vou trocar de carro. Esse carro atualmente... Aí você nem contava que você ia meter uma jetona e veio e apareceu. E apareceu. Caraca, mano. Isso aqui é tudo originalzinha dela mesmo? Isso aqui eu mandei fazer. Daqui a pouco eu chego lá. Caramba, que legal ficou isso aqui, mano. E ela já é da hora que ela tem todos os comandos no volante já. A mídia original dela mesmo, não, ou não? A mídia, ela é como se fosse original, não precisa de moldura. A original do MK5 2007 a 2009, se eu não me engano, é disqueteira ainda. É disqueteira. Sim. Aí eu comprei a mídia, mas a mídia ela é padrão do MK5 mesmo, não precisa de moldura. Entendi. Adaptava já no coisa. E ela é ar-condicionado digital? Dual zone, isso. Dual zone, mano. Digital, velho. Mano, que coisa linda, velho. E aqui na interna, você tem vontade de fazer mais alguma coisa nele, mano? Na interna, provavelmente eu vou mexer na parte de banco. Vou mandar restaurar todos os couro dela. Deixar original mesmo, não mexer em nada. Só a parte interna que eu vou fazer tudo black piano, tudo preto. Putz, isso aqui é sonho, né, mano? Cara, eu tava vendo, a Jetta ela tem airbag nas colunas, cara. Ó, no banco, mano. Ó, na traseira também, rapaziada. Olha que louco, mano. A internet é clara, né? Então, cara, suja não tem como. Aí, mano, olha o luxo. Full LED no carro inteiro. Tudo funcionando. Mano do céu, velho. Eu vou te pedir, sabe o que eu vou te pedir, mano? Mostrar aquele motorzão. Você tá ligado que o 2.5, pra mim, mano, particularmente, os três sons mais lindos, VR6, Maréia 5 cilindro e o Jetta do 5 cilindro, mano. Olha aí, ó. Não, e o carro rouba a cena. Essas horas ficou linda demais. Você gostou, mano, do 7? Mano, não tem como falar nada. E aí, mano, e é uma roda que você não vê montada, mano, nos carros, velho. É totalmente fora da caixinha, mano. Ó. Essa linha premium da Volkswagen é da hora, porque os caras voltam com os cromos nos carros, né, mano? Isso aqui... Eu não quis tirar, a galera falou assim, mano, deixa preto. Nossa, deixa mano, preto. Isso aqui é o charme do projeto, é os cromos. Não existe mais cromo nos carros de hoje em dia, eu mano. Eu tirei a seta original do retrovisor, coloquei a sequencial. É sequencial aqui? Liga aí o pisca pra nós ver, mano. Isso aqui é você que faz esses trampos. Vou deixar o Instagram deles aqui, ó, Ferrari Faróis, mano, ó. Caraca, velho. Que louco, mano, ó. E aqui... O que que vocês fez nos faróis do seu carro? Eu lembro que eu tinha falado com você há uns eventos atrás, você falou que tava mexendo neles ainda. Foi na Praia dos Baixos ou foi no Meet Park? Praia dos Baixos. Você falou, não, eu tô mexendo nos faróis e tal. O que você fez nos faróis dele, mano? Então, o farol do MK5, a versão premium, ela já vem com projetor de fábrica. Sim. Essa versão não veio. Então eu montei o farol parecido com o do kit premium. Com a linha premium. A linha premium, que já vem com projetor, com a base da capa do GTI. Sim. Fora o Golf, né? No GTI. No MK5. MK5, aí vem com aqueles pontinhos em volta. Tô vendo. O fundo da máscara do original, ela é um azul translúcido. Isso que eu tava vendo. E aqui eu ó. Fiz ela de preto. O fundo aqui, né? Você fala aqui na máscara aqui. Isso, aí eu fiz ela preto com as bases cinza. Não, eu tô vendo o globo do projetor. Ela é azulado. Ela é azulado. Mesmo. Olha que louco. Então quando você tá andando, você faz o carro tá em movimento, você vê branco, que é o clear, o roxo e a cor da iluminação. Puta merda, mano. Três fases. Aquele lequezão monstro. Você tá louco, mano. Aí eu fiz o esquema embaixo do DRL, o Jetta original acende o pingo. Eu quero fazer isso na Audi, viado. Eu quero colocar DRL. Pingo acende aqui, ou alguns carros a gente ativa pro VCDS pra acender a
seta, como se fosse conjugado. Mas com uma lâmpada só, não precisa colocar aquela de duas lâmpadas. É tudo pelo BCDS. É ativo. Isso, mano. Aí nesse carro que a gente faz, pra mim, ou com meus clientes também, a gente ativa a barra inteira. Ela ativa de fora a fora aqui, ó. Entendi. Tudo laranja. No meu eu mudei. Agora eu deixei o DRL tudo branco. E aí, do canto que eu tô vendo lá, ó. E agora com o pisca ligado. Que da hora, mano. Mano, chama o Felipe. Ferrari Faróis, vou deixar o Instagram aqui, ó. Mano, desenrola. Os trampos que ele faz, nós já estamos até conversando pra gente fazer na Audi aqui, mano. Bora, bora fazer projetão na Audi aqui que eu quero mudar. Que aqueles, mano, aqueles projetores da Audi é um lixo, velho. De verdade, o original não ilumina merda nenhuma. Projetorzinho universal, 2.5 polegadas. Marcha. Colocar um LEDzão top ali, é só aquele leque bonitão, né, mano? De corte na estrada. Né, não? Até aquela rodagem com segurança, né? Puta, não ilumina nada, velho, é uma merda. Segurança. Bora filmar esse motorzão, mano. Eita, senhor. Mas, ó, Fabinho, tá sujo nada, filho. Olha isso aqui. Tá sujo. Mano, isso aqui, velho. Mano, isso aqui anda bem, não anda não, mano? Não, mano. Assim, é gastão? A real. Cara, na cidade bebe bem, mano. Bebe bem pra caramba. É 4, 5, não estourando com a gasolina boa, 6. 6 por litro, mano. Agora na estrada, mano, é gostoso. É 13, 12. E isso, bem, isso, o carro andando bem, mano. Cara, que tesão, velho. Cê é louco. E, mano, o Felipe mandou a real, mano. Não é um carro barato. Se quer montar, monta. Pra manter, não é fácil. Assim, é um carro, pelo valor dele, é um carro barato. Mas para manutenção, sente e chora com força, né, mano? Você tem ideia, eu troquei esse sensor MAF. Não faz nem 2 meses. Só essa pecinha, o original é R$390. O sensorzinho aqui? E pior que se não tiver, mano, o carro fica quadrado, não funciona direito. Coxinho desse motor, mano, é um absurdo. O original é 1.000 e pouquinho. Misericórdia. Mas se você quiser manter. E outra, por andar com carro baixo, tem que mandar, tem que manter em ordem, mano. Mano, é mecânica erguida ele? É longarina feita e mecânica erguida. Pra andar liso. Pra também não ficar forçando também as barras também. Cê é louco, mano. Bora filmar a mala pra finalizar o vídeo, mano? Como é a suspensão a ar? Aí você fala assim, a mala tá bagunçada. É isso. É a frase que eu escuto, mano. A mala tá simples. Pode uma curiosidade minha? Por que que os logos da Volkswagen tá de lado? Ah, isso aí foi... Foi brisa mesmo? Eu fui, coloquei a fita crepe, né? Eu vi que lá na frente também tá assim também. Peguei aquelas fitas 3M, quando eu fui colar, eu falei, mano, o carro já tá diferente. O carro já tá diferente, peraí, pum, coloquei torto. Aí fui lá pra frente, é giratório, né, do emblema do Jetta de giro. Aí já fui na entornada. Pronto, fez um charmezinho pra ficar diferenciado. Eu acredito. Mas eu... Eu, por isso que eu perguntei se foi na intenção mesmo. Tá meio bagunçado. Mano, olha o tamanho da mala desse carro, velho. Cara, mas gigantona. Simples ainda. Grandão. E vem até com... Poxa, LEDzinho colocou lá dentro também. Até cheinho na mala o carro do homem tem, mano. Cê é louco, mano. Da hora, velho. É, carro de evento, mano. Cadeirinha. Tem um kitzinho de andar também. Envelopamento no para-choque, que a linha de pipa fez ali. Normal. O bom de ser envelopamento é isso, porque você pode tirar e colocar, mano. Se fosse pintura, tem que laçar o para-choque, fazer uma pintura todinha nova de novo. E tem outra. Às vezes não vai ficar com o mesmo tom de pintura, ainda mais pra ser amarelo também. Então a gente já tem um material guardado. Já era. Usado, então tem. Olha que top, mano. Ponteirinha? Ponteirinha. O escape é direto? Mano, eu posso pedir pra ligar esse negocinho, mano? Só pra me escutar um pouquinho do barulho do 5 cilindros, mano. Rapaziada, de verdade, mano. Tá top, mano. Olha essa cena, rapaziada. Olha isso, mano. Isso. Mano, esse barulhinho dos 5 cilindros não dá, velho. É. E acelerando isso aqui, hein, mano? No túnel, você é louco. Que barulho lindo deve ter, né, mano? E buzina. É só o barulho que os caras já saem da frente, né, mano? Sensacional. Felipe, obrigado primeiramente. Agradecer pelo projeto, mano. De verdade, que projetão top. Mas, mano, quem você agradece esse projeto hoje, mano? Cara, primeiramente a esposa que tá sempre acompanhando. Dando aquela moral. Parceira. Parceira, é
a primeira parceira que já vem. É a que não vai abandonar, mano. Na tristeza, como é que é? Na saúde e na tristeza, vai estar junto com você, mano. Agradecer o JR que envelopou o carro, a Fábio da despachante Boa Vista, o pessoal da HKI também, o Dilema, que deu uma força na situação. Sim. Sempre tem a galera que fortalece no projeto, né, mano? E agora o novo patrocínio fechado, a GV, o pessoal da seguradora. Sim, mano. Patrocínio fechado. E você que tá. Felipe, meu irmão. Obrigado. Que Deus te abençoe grandemente, mano. Eu já vinha namorando o Felipe de um dia pra gente fazer esse vídeo aqui. E aí eu falei, a gente se tem um bom no último evento que foi lá no. Em Atibaia. Aí ele falou assim, vai pro Low Movement. Eu falei, vou, então lá a gente vai poder filmar a joia. Na hora que eu vi pra vamos fazer um videozão da Jetona. Amarela. Mano, tem você que deve ver mais. Tem mais alguma nessa pintada de amarela assim ou plotada? Depois, ó, quando eu envelopei o carro, eu pesquisei, mano, muito. Antes de envelopar, eu acho que eu pesquisei em torno de um mês. Não via. Não via. Agora. Já apareceu uma já. Apareceu três. É. Sedã e uma perua. Mano, quando a gente monta um projeto top, sempre vem a galera querendo fazer, mano. Não é copiar, mano, mas é tipo referência. Acaba virando referência pro projeto. Isso que é da hora. Até a questão do emblema já, o pessoal já. Diferente, mano. O que normalmente a gente quer fazer um negócio diferente. Então, rapaziada, sempre tá procurando alguma referência pra melhorar mais o projeto e deixar ele bem top. Felipe, obrigado, irmão. De coração, que Deus te abençoe. E nós vamos trocar ideia dos farol da áudio, irmão. É isso aí. Rapaziada, se inscreve, curte, compartilha, deixa aquele likeão monstro. Pega essa pedrada, rapaziada. Jetta MK5 2.5 cilindro, mano. 2.5, 5 cilindro, mano. Que pedrada, hein? Então, rapaziada, deixa o like, isso aqui merece muito, hein? Tamo junto.